sério. Olha só. O barulho é esse aqui, ó. Aqui, ó. Tá aí. Aí eu não sei se é na mesa em cima ou no amortecedor, mas é esse aí o barulho, tá ok? Um abraço. Aí pessoal da Volts, ó, tô aqui na Nós Motopeças que vocês indicaram. Trouxe aqui minha moto que estava batendo à frente à caixa de direção e o Sérgio, né, que fez o ajuste. Sérgio, o que na verdade que aconteceu com essa direção aqui? Só ajuste na caixa de direção, só ajuste. Deu folga, né, porque é nova e cria folga, é só ajustar. Tá bom, e agradecendo você então, porque fez o serviço aí e inclusive não cobrou nada, né? A Volts está devendo um ponto aqui para vocês, ok? Obrigado. Um abraço.